Pessoal, boa tarde. Sou Hélio Loureiro, trabalho na Ericsson e vou falar, contar mais ou menos um caso de Python em telecomunicações, como que é usado, como que é vista. A grande maioria do pessoal que está aqui apresentou muito framework, tudo para web, a grande maioria. Aqui eu vou apresentar uma visão mais como se fosse um administrador de sistemas. E quando eu falo de telecomunicações, as pessoas não têm muita ideia do que significa trabalhar com telecomunicações. Eu vou tentar dar uma visualização do que é isso daí, como é que se faz, como é que se trabalha. Tá? Mas é só uma palhinha, não é um todo. Bom, sobre mim. Sou formado em Engenharia Elétrica pela Federal de Santa Catarina. Eu tenho um MBA também em Gestão Estratégica de TI. Trabalho com Python desde uns 5, já faz bastante tempo, mais de 10 anos. Meu Twitter e meu site, onde eu escrevo bastante bobagem técnica, às vezes negócios. O que essa apresentação está falando? Então, vamos lá. Eu vou falar sobre isso. Isso aqui é o ambiente de telecomunicações que a gente tem hoje em dia, esse desenho aí. É rapidinho, a gente passa nele. A gente vai ver um vídeo agora, só que como a internet está ruim, eu vou pular o vídeo e vou passar ele por fora. Deixa eu ver se ele vai. What does an operator need in order to do business? To start with, customers and a market to serve, of course. That means a geographical area with people living in it. And this area needs to be covered by a network. And today, more than 40% of the world's mobile traffic goes through Ericsson networks. But what do operators need to do to make their business a success? Control costs? Find new sources of revenue? Provide a better customer experience? Well, the answer is yes, all of these things, in fact. And they all come together in the processes and systems that keep an operator's business in business. Operations support systems, and business support systems, or OSS and BSS. One thing we've learned about telecom over the past 130 years is that it is always evolving. So working with OSS and BSS means always adapting, changing, fine-tuning, improving, and updating. It means knowing exactly what's going on from one end to the other, through all the network elements. And it's not just in mobile networks, but all the parts, fixed and mobile, that make up the networked society. A network needs to be planned in order to work at its best. It may need to cover mountains, forests, lakes, small towns, and big cities in order to reach every customer. And then the network needs to be built. And then once it's built, someone decides to construct 8 new skyscrapers and a business park and a football stadium in the city. So even after the network has been planned and built, there's optimization, a process that never really ends. Getting people started using all the things the network society can offer, like calling, texting, watching news, twittering, and so on all sorts of devices, fixed and mobile, in all kinds of locations, well, that's called fulfillment. This involves getting all the different parts of the network delivered by different vendors and all those services to work together to communicate. Then imagine that suddenly, for some unexpected reason, a base station goes down. These guys here, in the network operations center, can pick up the slightest disturbance in the network. Their role in the chain of operations is called assurance. We call all of this OSS. But operators also need to make money. It is a business, after all. They need revenue management. So to look after the girl with a postpaid subscription, the guy with a prepaid card, there have to be mechanisms for billing and charging in place. These ensure that customers pay the correct rate for different services at different locations at different times. For example, if a customer has used up all the data he's paid to receive, the data rate automatically drops. The subscriber gets a notification and an invitation to purchase more data at a higher speed. When customers need to get a hold of their operator, maybe to change their address or ask a question or report a fault, well, they need to turn to customer support. Applications to handle this dialogue are called Customer Relationship Management, or CRM. All these systems, the ones that are looking after the business,
are referred to as BSS. Ericsson has been doing all of this for operators for 130 years, but the complexity and the scale of today's multi-vendor networks and service offerings are staggering. Enormous volumes of data need to be processed, analyzed, and translated into ways to improve the customer experience. And with 50 billion connected devices expected around the world by 2020, well, let's just say it won't get any easier. A handful of brilliant engineers in a room full of maps, that's how network planning was handled 25 years ago. Today, it's all automated, the systems and applications constantly being optimized to handle problems in the networks. The main focus of network operations centers used to be keeping base stations up and running, while today they focus more on the actual services passing through the network. So these days, they're often referred to as service operations centers. Customers calling for support don't want to wait for answers on why something isn't working or how much data they're allowed to download, or to find out about their invoices. Operators need to have complete end-to-end overviews and control of the information in real time. They need to have answers ready before the customers even call customer support. OSS and BSS. It's about finding the best ways to run a network and the best ways to run the business. For Ericsson, it means having complete and constant overview. For operators, it means Ericsson helping them improve their bottom line. And for customers, in the end, it's all about creating a better experience. Ninguém morreu de tédio aí? Todo mundo meio... Bom, então agora todo mundo já entendeu o que eu desenho, o que eu faço na Ericsson lá, tá? E onde que está Python nisso daí? É o que eu vou tentar explicar. Às vezes eu vou. A Tânia fez uma apresentação para o Conselho de 2013 que apresentou as empresas que trabalham com Python. Google, Netflix, YouTube, estava falando até agora aqui o ECA. Olhando lá no fundo, a gente vê que tem a Ericsson também. A gente usa lá, tá? Lá no fundinho. A gente está lá. Yes, we can. Bom, o que a Ericsson tem com a parte de open source? Antes de começar a falar de Python. Todo mundo conhece a Ericsson em geral pelo Erlang, que é uma linguagem de programação que quem já viu, ela parece bastante com Lisp. Eu já tentei programar, é super complicado a lógica dela de uso. Mas ela é feita para trabalhar com objetos distribuídos, levantar dois servidores redundantes Telnet com 10 linhas. Então a Ericsson criou o Erlang, ela mantém, ela é uma linguagem distribuída, sobre uma linguagem, uma licença livre estilo Mozilla. Tem agora o Elixir, que é uma forma de usar o Erlang usando uma sintaxe parecida com o Python. Eu nunca vi o pessoal que mostrou lá dentro. A gente tem uma discussão grande sobre usar Erlang e usar Python. O pessoal fala, tem o Elixir, que você consegue usando a mesma sintaxe, sem muita diferença. É, parece até um pouco com Go, usar o Erlang dentro, sem ter que aprender o Erlang. E esses são os projetos. Feldspar, SIP, OpenSAF, TIPC, WebKit, Ericsson participa, o GDB e o LTTNG para fazer debug de kernel. Tá? É, a maioria não tem muito, fora o WebKit, talvez, as pessoas não veem porque ela tem uma aplicação muito específica para a central telefônica, onde, no ambiente que a gente trabalha, que é esse back-end de OSS e BSS. Tá? O que eu faço lá? Eu trabalho em OSS e BSS, especificamente em BSS, que significa o quê? Eu trabalho com pré-pago e pós-pago. Eu trabalho mais aqui no Brasil com pré-pago. Então, uma das coisas que eu faço não relacionada com Python é a árvore de tarifação, tanto para voz, quanto SMS, dados, bytes, quantos bytes consumidos. Essa é uma das atividades que nós fazemos lá. Essa não envolve trabalhar com Python diretamente. Tá? O meu serviço... ele é mais parecido com administração de sistema. Você é um grande sysadmin quando você trabalha na área de serviços. Imagine o seguinte, as caixas da Ericsson que ela entrega para telecomunicações são como se fossem roteadores da Cisco. A gente não tem acesso a esse código dentro para modificar. Você vê, você sabe os comandos, mas você não pode modificar o que ela faz, mas você pode fazer uma gama de serviços. Aqui, quando o pessoal apresenta framework, Pyramid, Django,
Você é o produto, você trabalha com o produto. Eu não trabalho com produto, eu não posso mexer no produto standard. Eu não trabalho com desenvolvimento de produto. Essa é uma diferença muito grande. Todas as apresentações aqui, 90%, você é o produto. Você está fazendo deploy do produto. O Eckhart falando aqui do YouTube. Ele é o produto. Ele não trabalha com uma coisa que ele não pode mexer. Não é o caso quando você trabalha na área de serviços, que era que eu estou. Eu não posso mexer no produto e modificar e falar, não, aqui vai rodar Python. Não é bem assim que funciona. Então, dentro do ambiente de NOC, ou SOC, onde que eu uso Python? Alguns exemplos. Gráficos. As plataformas geram informações, isso aqui é informação de, provavelmente, comunicação de SMS, onde teve um pico ali, algum bug. Foi um pau do sistema lá, os caras mandaram mais SMS que devia. Então a gente gera isso daqui, a coleta é feita em Python, geração também, junto com o GNUplot. Ou monitoração de CPU. Tá? Essa é uma das aplicações que a gente usa que é fora da caixa. Eu busco ela de uma forma e coleto e faço isso daqui. Por que que eu não uso uma ferramenta como DDWRT ou uma outra de SNMP? Esses caras geram o relatório dele, em geral, ou em CSV, que você tem que buscar lá e coletar o tempo todo. Então, eu não tenho uma interface de busca dele, a menos que seja FTP ou SCP. Esse cara, especificamente, ele gera em XML, que é bastante chato você fazer o parse dele. Em vez dele gerar em CSV para você, ele faz tudo em XML. Então, você não tem uma interface fácil para usar ele para você gerar o gráfico. Então, a gente constrói as ferramentas com Python e GNUplot. Eu não uso o PyGNUplot por causa de umas funcionalidades que, às vezes, eu preciso fazer fora para ver se o plot está saindo legal. Eu acho que ela não é tão performática quanto chamar com o system o próprio GNUplot com um arquivo que você construiu com os dados. Tá? Aqui é um exemplo de uma função que eu uso lá para fazer update buscando esses dados. Tá? Não é para ninguém ler mesmo, pois está pequenininho. Mas eu uso, por exemplo, o PyExpect. Alguém conhece o PyExpect? Alguém conhece Expect? Só um. Quem trabalha com administração de sistema precisa buscar um backup, sabe que tem que entrar com a senha, você usa Expect, que você entra uma entrada, ele espera alguma coisa. Enter password, você espera a senha e você entra com a senha. Então eu uso bastante. Por exemplo aqui, expect, spawn, SSH, papapá, espera a senha. Recebeu? Manda a senha. CD diretório. E aqui provavelmente é para eu gerar para depois eu fazer um SCP embaixo. Tá? Eu uso bastante isso daí. Que eu tô falando, eu não mexo com o produto. O produto gera uma coisa, eu gero uma forma de buscar esse produto fora. Isso aqui é uma forma que a gente usava de monitoração em 2007, a gente melhorou, o logo da empresa é o logo antigo. Então, eu vi um pessoal numa palestra falando assim, pô, tinha um louco que queria usar 100% de CPU, tem também operadora que quer usar 100%. A gente fala assim, a margem de segurança é 80%, o cara falou, não, mas eu comprei 100, eu quero 100. Eu falei, cara, mas não está processando. Ele falou, não, mas ali está verde, ó. Então ainda dá. Tem cara que faz... mas ele, assim, o pico é tão grande que ele ficava... Aqui é um processador de CDR, Call Data Record. Cada vez que você faz uma chamada, ele gera um bilhetinho. Então aqui ele ficava armazenando no Data Warehouse. O tempo de armazenamento dele passava do dia, o processamento. Aí a gente falou, não, tá, o pico está muito grande, precisa de mais CPU, acabou o CPU. Ele falou, não, ainda tem. Ainda tem. Ele não ficou feliz enquanto não ficou tudo vermelho. Eu falei, cara, quando ficar vermelho, derrete a CPU, não é possível. Então, isso daí foi um exemplo usando Python, Perl RDD Tool. Aí eu usava... eu precisei criar Perl Agent, eu tenho que trabalhar, não consigo trabalhar só com Python, porque tem algumas plataformas que não têm file system. Ela roda só em memória. E esses caras só têm Perl, ele não tem Python. Então, os agents eu fiz eles em Perl. Python coletando esses caras como um servidor e gerando com RDD Tool. Aqui um outro exemplo de monitoração de BGP. E aqui, aqueles gráficos de CPU é desse cara aqui. Esse cara aqui é uma plataforma da Ericsson, chama TSP, Telecom Platform Server. Ela trabalha com 30, 40 CPUs sem disco. Então, nesse cara, eu não consigo rodar, por exemplo, Python, se eu não tiver o interpretador, e eu não tenho.
E normalmente eu preciso rodar as coisas nele em Perl, quando eu consigo. Então, sem disco, ele funciona com modo de cluster, isso já desde 2000. E hoje em dia o pessoal chama de cloud. Mas a gente trabalha com isso em telecom já faz muito tempo. Bom, eu mostrei para vocês os gráficos de uso que a gente gera, mas que máquinas são essas? O que eu estou rodando dentro de cada uma? Eu já falei agora antes que é um Linux ali que tinha até um pinguizinho, né? E o resto? Uma rede de telecom é mais ou menos isso aqui. Essa é uma rede pequena, tá? Com cada um dos elementos. Essas redes que eu trabalho, em BSS ou SS, que é uma rede de pré-pago, não passa voz. A gente chama de rede de sinalização. Quando o A quer ligar para B, a Aninha liga para o Betinho, ele precisa ver se tem crédito. Então, ele passa o número de A, pega o número de B e vê se o A tem dinheiro para fazer a chamada para o B pelo tempo. Normalmente é de 2 minutos. Ou vai conectar na rede e ele vê se tem banda, se tem quanto de crédito ele tem de banda para poder usar. Esse tipo de coisa que não é voz, a gente chama rede de sinalização. Essa é uma rede de sinalização. Normalmente eu trabalho para cá, é nessa rede aqui, ó. CCN, SDP, ADM, AIR. Passa, tudo aqui. A cobrar passa aqui. Inclusive SMS a cobrar, que é uma coisa de... Pô, quer coisa mais mão de vaca que mandou SMS a cobrar? Ó, você quer ler minha mensagem, você precisa pagar? Tem. Tem. E antes dos caras lançarem o produto, a gente recebeu um monte de erro da plataforma de 90 a 90, número e o cara mandando a mensagem. Aí gerava erro porque não existia o destino 90 a 90 para a mensagem, né? Os caras criaram o serviço e a galera paga. O que são essas máquinas? Aqui é para dar um overview do que é cada uma, só que não dá para ver porque está longe, então vamos dar um zoom. Esse cara aqui é aquela plataforma que não tem disco. Ele é um Linux, tem Perl, e às vezes ele tem um banco MySQL. Ele é todo em memória, ele roda todo em memória, tem 2 GB. É, tudo em hard disk. Esse cara aqui, eles têm, a gente tem Solaris e Linux, está chegando bastante Linux agora. Hardware em geral é Oracle, Perl, e esse cara tem o Python. Só que ao contrário de todo mundo que usa... Você está morrendo de sono, né? Está tediante, né? Ao contrário das plataformas que todo mundo tem aqui, Paramid, você vai na rede e consegue baixar e fazer uma atualização. Eu não posso. Essas máquinas estão fechadas na rede da operadora. Isso quer dizer o quê? Eu tenho Python 2.4, 2.5, 2.6 no máximo. O mais novo é 2.6, e olha lá. Então eu não consigo pegar, por exemplo, não está performando, eu não consigo trocar, instalar um Flask, um Pyramid, eu não tenho essa opção. Eu preciso trabalhar com Python Standard, sempre. Cara, tem SNMP, mas nem tudo está com SNMP habilitado para tudo. Você tem o básico, por exemplo, placa de rede, tráfego, que não é o que mede. Eu não consigo medir chamada com SNMP, que é o importante. Você acha que uma operadora importa o tráfego da placa de rede de um sistema desse ou importa quantas chamadas estão sendo perdidas? E eu não tenho um SNMP para isso. Então, mostrar um caso real... simples, que aconteceu, está acontecendo, que é o NPC. NPC é o nono dígito. O que é o nono dígito? A gente tinha um número de 55 country code, area code, um número com 8 dígitos, e foi agregado 9. Começou com a região 11, São Paulo, e está expandindo, foi feito agora São Paulo interior, da área 12 a 19, e está acontecendo agora no Rio, a virada do Rio agora é 25 de outubro. A primeira versão que os caras fizeram, ele era um shell script, que fazia mais ou menos essas funções tão pequenininhas aqui. Não, é para justamente não ler muito, para não perder tempo. Shell script rodava na crontab, tinha mais ou menos umas 500 linhas. Ele fazia 400 assinantes a cada 2 minutos. Ele levava um ciclo de 2 minutos, ele não conseguia fazer menos. Daria para pensar que são 200 assinantes por minuto. Só que aconteceu o seguinte... Ele só conseguia fazer 200 assinantes por minuto se ele não fizesse os cheques. Não, desculpa, falei errado. Fazendo com cheque, ele levava 400 assinantes a 2 minutos. Sem cheque, ele conseguia fazer 1.600 a cada 2, ou seja, 800 por minuto. Tá? Qual era o problema de fazer com cheque? Era muito lento. O nono dígito ele tem prazo. Chega uma data, você precisa fazer o corte. O cara precisa virar 9 dígitos, não pode continuar. Então, a gente tem que processar isso.
É um serviço, veja bem, não estou mexendo com a caixa. E ele tem um tempo. Sem cheque, beleza, ele vai rápido. Só que aconteceu uma coisa com o processo standard. O banco de dados travava. Quando você mandava processar um cara para criar o dígito 9, processava? Não, continua, isso ainda é válido. Você manda processar um cara com dígito 9 e esse cara não existe na base, com 8, o processo trava o banco de dados para fazer uma verificação, porque ele trabalha com cache, para varrer o banco inteirinho, para ver onde que o cara está. Então aconteceu o seguinte, no começo você começa a rodar, como todo mundo é 8, dificilmente você vai ter problemas. Mas conforme você vai aumentando, passa de 60% de caras com 8 e 9, você começa a ter problemas e o banco começa a travar. Quando ele trava, ele ferrava só a parte de nono dígito? Não, todo mundo. Toda aplicação que fazia consulta, não parava a voz, tá? Não parava a chamada telefônica. Mas toda consulta de saldo, não sei o quê, parava de funcionar um pouquinho, até o banco destravar. Na verdade, parava mais o aprovisionamento, né, de assinante. Aí eu transformei aquelas 500 linhas de Shell em isso aqui de Python. Isso aqui são só as classes, duas classes, e os métodos. Tudo isso daqui. Ficou bem maior? Ficou bem maior. Tá? Mas aconteceu o seguinte, algumas coisas que fazendo... Se fizesse um code profiling, você ia ver. O Shell Script, a cada 2 minutos que rodava, ele verificava se os diretórios estavam sendo criados, se existiam. Então ele checava um diretório e mandava um mkdir-p toda vez. Quando eu reescrevi em Python, eu fiz ele em um formato de daemon. Quando eu fiz daemon, na hora de startar o daemon, eu checava os diretórios, o que faltava eu criava. Depois eu não checava mais. Isso já deu um ganho de performance excelente. Fora isso, começou... Eu copiei o que eles rodavam, com melhor performance usando threads. Aí começou o seguinte, puxa, já que você fez isso, dá para você fazer mais isso aqui? Dá para você, por exemplo, o pessoal queria monitorar a porta 70-70, se não me engano. Por quê? O Shell Script não fazia isso. Então eles ficavam na mão, um cara ficava dando enter por minuto para ver se tinha mais do que 200 portas conectadas. Se tivesse, eles sabiam que o banco já tinha bloqueado e ia dar problema. Então eles davam um restart, paravam de rodar os 2 minutos do daemon, que parava tudo. Então ele falou, pô, não daria para fazer isso também, já deixar uma thread monitorando? Então eu fui agregando um monte de coisa, net monitoring, check cutover, coisas que não existiam, e o programa foi aumentando. Então, no final, rodava em daemon, tinha options, thread, e de 500 eu fui para 1.580 linhas. Eu tripliquei o tamanho dele. Aumentou um pouco mais. Pediram para mim para incluir mais umas funcionalidades que não tinha no Shell. Então, por isso que aumentou. Se eu fosse fazer 6 por meia dúzia, eu cheguei a fazer, claro, foi a primeira versão, ele tinha terminado com 700 linhas. Eu já vou mostrar um pouco por que ele ficou maior. Tá? Performance. Foi melhor quanto? Foi melhor? Foi, né? Senão eu não estaria apresentando, eu estaria escondido. Quem chuta aí? O outro era 200 por minuto e fazia 800 sem checar. Chute? 5 mil? Não, foi bom demais. 5 mil também. Pô, até eu queria. Momento de tensão. É sempre o banco de dados, porque o banco de dados, quando está migrando, ele está fazendo outras atividades. Não, não. Aquele cara de 100% é de 2007. Aquele cara era um cara no Haiti. No Haiti, os caras... Que aqui no Brasil o pessoal não corre risco, né? Não chega no... Nem nos 80%, eles chegam em 40%, 50% de uso, eles compram outra máquina. Não vale a pena arriscar tanto. No Haiti, o cara tinha uns... Não, não, não. Eu quero 100%. ...750 assinantes por minuto. O ciclo passou de 2 minutos para 80 segundos. Não rodava mais na crontab, ele pegava e buscava o arquivo que a gente gerava. E checando se o cara existia na base ou não. Ou seja, era igual o que o cara fazia 200 por minuto, ele subiu para 750. Foi bom. Então, aqui, uma das funções que eu usava para converter de 8 dígitos para 9 dígitos... Você pega, arranca os dois primeiros, country code, arranca depois do 2 e 3,
Area code, para trás é o número do assinante. Aí você vê se o cara tem 8 e 9 e volta para ele lá com formato. Eu não lembro aqui se eu voltava 8 e 9 sempre. Mas é uma das funções que usava lá. Aqui são as regras de integridade antes de processar o cara. O primeiro número tem que ser igual ao segundo número, ou seja, o número de 8 dígitos tem que ser igual ao de 9, só que o outro tem 9 dígitos. Se vier invertido, também é 9 e 8, mas tem que bater. Tem que ser 12 e 13 o tamanho, ou 13 e 12, se for com 8 ou 9 dígito. Tem que começar com 55. A linha tem que ser tamanho 30. E tem que ter um número fixo de espaços. O que é isso? Eu recebo um arquivo que é esse aqui, ó. Number change com uma data e um date. Aí ele tem que ter um número fixo de espaços aqui. É sempre 15 dígitos. Então, aqui, para ser 15, esse cara aqui é sem o nono dígito. Esse cara aqui é com o nono. Então, aqui é 3 espaços, aqui é 2. Então, você tem que fazer essa verificação de integridade antes de passar para frente, senão ele dá uns... ele reclama e não processa o cara. Ali é só para falar dos espaços. Esse era o código antigo em Shell, fazendo aquelas regras que eu falei. 8, 9, dígitos, não sei o quê. Esse código tinha uma linha. Eu quebrei ele aqui em várias para a gente conseguir enxergar ele mais ou menos aqui. Por isso que o código do Shell Script era menor. E aqui ele está em Python. Acho que não vai dar para ver porque eu deixei ele pequenininho. Mas ele ficou mais comprido, mas ele segue aquelas regras de checagem, de tamanho. Exatamente. Ganhou elegibilidade. Por isso que o código ficou 3 vezes maior. Tá? Porque eu fiz ele de uma forma que dá para você entender, diferente do que estava antigamente. Eu preciso encerrar aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Já estava no final. Bom, finalmente. Na área 11, todo em Shell, com os problemas, migrou tudo em 7 semanas. Área 1, 2, Migration, que foi agora... te levou 4 semanas e meia. Eu comecei a trabalhar no projeto na segunda semana. Ele entrou em produção, o código novo, na terceira semana. Na quarta semana e meia, acabou. A gente migrou todo mundo. A área nova que está sendo migrada, Rio, acabou já. 2 semanas está pronto. Só com o código novo. É isso aí, pessoal. Ah, essa é a boa pergunta. Quantos caras foram migrados? Na base de São Paulo... ela tinha 20 milhões, migrou 10 milhões na primeira vez e 10 milhões na segunda. A do Rio, eu não sei qual o tamanho da base, mas ela... acho que foram 12 milhões, uma coisa assim. Cada dump dessa base que a gente processa, ela leva 4 horas por dia. Então, quando faz o dump, a gente tem arquivos de 2, 3, 4 giga, a gente quebra ele em arquivinhos que são os processos do cara com nono dígito. Bom... estamos em cima da hora. Perguntas? A pergunta, só para gravar, é sobre portabilidade. Como foi? A portabilidade, ela não bate aqui. Porque aqui eu duplico o cara. O cara existe com 8 e com 9. E o cara já foi portado. Se o cara está portado, ele já está nessa base. O número dele. Só que está com 8 ou com 9. A gente começa com o número com 8, duplica o cara com 9. A indexação do banco lá dentro é um ID. Então, o ID é único para 2 números, para ele fazer a consulta. Quando faz a virada, a gente pega e faz o cara criado com 9 e consulta com 8. Inverte. E tem um dia que é o cutover, que é quando... os caras têm que sobreviver. Eles vão até o dia do cutover. Por exemplo, a área 12, 12 a 19... ela tem dupla convivência até dia 2 de dezembro. No dia 2 é o cutover. Aí a gente manda um comando e sai apagando todo mundo que tem 8 dígitos. Nesse caso, quando checar a portabilidade... portabilidade é fora. Durante a chamada, ele checa numa outra base. Esse aqui é de aprovisionamento para o cara existir dentro do sistema. Então é antes da portabilidade. Sim, sim. Cada base dessa é por operadora, ela tem sua própria base. Mas essa não é a portabilidade fica num...
Isso. A gente recebe esse arquivo que processa dizendo 8 para 9. Então a gente cria o 9. Isso. Aí ele vem nessa base e cria você, que foi o que parava, é o aprovisionamento. Aí ele cria. Aí quando eu faço um dump, eu vejo que você existe com 8 agora. Aí eu duplico. Não, não. Agora no Rio é 8. Agora, o dono da portabilidade tem que criar você com os dois já, tá? Sim. Ele faz igual que eu faço aqui. Ele precisa duplicar você até a migração para o cutover. Mas ele já deve estar te criando com 9. Se você... Não, já existia antes, né? Mas se você mudar agora, ele já te cria com 9 e duplica com 8. Pessoal, obrigado, então.